Não acredito que perdemos. É, e foi tudo minha culpa. Espera, como eles conseguiram tirar toda a grama tão rápido? Gente, eu tenho que te dizer uma coisa. A chinela e o Por que vocês se esqueceram de mim? Desculpa, sorvete. Tá, mas como assim? Fiquei morta pelo último episódio inteiro. Portal, eu sei o que você fez. Fala com a chinela sobre isso. Foi ela que me mandou trapacear. Por que você trapaceou? O que você queria? Que a gente perdesse de novo? Tá na hora da eliminação. Hoje nós temos 4 votos. Banana, arbusto, cookie, bola de futebol, chave e xícara estão salvos com nenhum voto. Aqui nós temos a paredinha, só que com 2 competidores. Chegou a hora. Sorvete ou maçã? Quem é que vai sair? Temos que ver os resultados agora. Uou! Maçã está eliminada com 3 votos. Para o terceiro desafio, vocês têm que correr procurando a porta com a capivara. A equipe que conseguir encontrar ganha um vaso e a equipe que não conseguir encontrar vai perder um participante. Não. Olá. Não. Não. Ah, é verdade, são guarda-roupa. Então, eu tava pensando se a gente pudesse se aliar para tentar se ajudar nos desafios. Peraí, tu é uma chave, né? Vote nos comentários usando a letra do personagem que você quer eliminar. Baguri, por que tem tantos de você por aqui? Eu me multiplico. Sim. Isso é canon.